Quanto que tá o dólar? Acabou, família. Caralho. Uma música com a irmã. Leia o título, amigo, ali embaixo, ó. É brincadeira. E usando um shuri de mic, bom gosto, né? Sabe muito. Caralho, foda. Ela canta bem, tá? Foda, tá?
mulher tem 3 filhos. Uma bate uma gameplay firme, a outra canta, o outro faz tudo o que é possível fazer na história da humanidade. Um extra. When I'm away from you, I'm happier than meu caralho. Wish I could explain it better. Nossa. Caralho! Essa música é muito foda, velho. Tentou dar uns 3 likes. Logando fake pra dar like, tá ligado? Foda, mano. Caralho. Churrasco. Pô, não sei se eu quero comer um frangaço. Acho que não precisa de um frangaço. Eu como só um. Mas bem que hoje eu treinei perna, tem que comer um frangaço. O que é arroz 7 cereais? Alguém sabe? Sete grãos é o que é?
Moleque, quem diria que o canal desse maluco de trollando o irmão seria um dos caras mais talentosos que surgiu na internet nos últimos 10 anos, tá ligado? Que parada, moleque, sei lá. Apenas assistam. Só queria confirmar. Cara, é muito privilégio você conhecer esses caras, tá ligado? Essa é a verdade, mano. Tem uma galera na internet assim que, pô, de verdade. Família de gênios.